E sem dúvida nenhuma, o que se viu hoje é algo fantástico, espetacular. Eu fico muito feliz de ver essa obra, que é uma obra-prima. O filme captou a essência do seu Raul e da sua família. E mais do que isso, o filme trouxe um afeto que existe entre ele e todas as pessoas que o rodeiam, e emocionou o público. E o filme mostra bem que ele conciliou a família, o trabalho e o lazer de uma forma muito inteligente. E foi um trabalho com muito amor, de todo mundo que trabalhou, de todo mundo que falou, todo mundo que estava nos bastidores. Bom, eu fiquei emocionado pelo filme, porque os realizadores, eles conseguiram captar muito o lado humano. Um registro histórico, vai ficar para a cidade mais do que o empresário Raul Randon, o ser humano. Esse filme da trajetória de Raul Randon e do grupo Randon é uma coisa hoje que mexeu um pouco com o meu sentimento, com o meu peito, com minha emoção, no bom sentido. Parabenizo a todos que tiveram essa ótima ideia e agradeço a todos que se envolveram também, que ficou um trabalho muito bem feito. Como eu falei no início, ele não é só um filme, ele traz muitos valores, muitos princípios que o seu Raul, desde o início do trabalho dele, conseguiu transmitir do jeito dele, a forma dele pensar, a forma dele trabalhar, transmitir isso para todas as empresas. Eu posso traduzir todo o trabalho de vocês pela palavra amor. Todo o filme, ele transborda emoção. A vida tem que ser simples, tem que ser agradável, né? Fiquei muito contente porque passar uma coisa, ver o cinema ficar cheio, né? A plateia toda ali.